Momento Velocidade. Oferecimento e Carros Club. Desmobilize sua frota e garanta a rentabilidade da sua revenda. E Mitsubishi Motors. Drive Your Ambition. Olá, seja bem-vindo ao Momento Velocidade aqui na TV Gazeta. E hoje um programa especial sobre os irmãos. Pois é, lembra do Michael e o Ralf Schumacher na Fórmula 1? O Emerson e o Wilson Fittipaldi, né? Agora tem até o Enzo e o Pietro Fittipaldi. Pois é, mas eu tenho dois convidados especiais que talvez vocês nem saibam, mas são irmãos muito velozes. O Felipe Fraga, que é o mais jovem campeão da Stock Car, e o Thiago Fraga, campeão dos Sertões na categoria dele na UTV. Vou chamar aqui os dois. Boa noite e sejam bem-vindos. Boa noite, Felipe. Boa noite, Thiago. Boa noite, boa noite. Boa noite, pessoal. Legal, vou perguntar para vocês de cara, quem é o mais rápido, Fraga ou o Thiago? Ah, eu acho que cada um no seu lugar, hein? Cada um no seu canto aí, Thiagão no rally e eu no, nas pistas, no asfalto. Felipe, como é que foi para você, no meio das 24 horas de Le Mans, você ainda tinha que torcer pro seu irmão no Rally dos Sertões? Não, para mim foi uma loucura, porque depois, né, de tudo que a gente aconteceu na nossa vida, do meu irmão ter parado de correr lá atrás para poder continuar o meu sonho, né, o nosso sonho como família, agora a gente teve a oportunidade aí de participar de um rally, do maior rally da América Latina, acho que o segundo maior do mundo, e ele estreou aí com a vitória, então foi muito legal. Eu estava mais nervoso do que ele no carro, porque eu saía do meu stint em Le Mans e já ia direto no aplicativo dos Sertões para ver que posição que ele estava, e eu não entendia direito o aplicativo, e no fim deu tudo certo, ele ganhou. Eu deixei a desejar, né, que fiquei em segundo em Le Mans, que tinha que ter ganhado também, mas foi muito bom, foi uma emoção nova pra gente, e fiquei feliz demais aí pelo meu irmão e toda a galera da equipe dele, o Alvinho, que foi o copiloto dele, tem também lá o pessoal, o Camilo, todos os mecânicos, Ariel, que foram muito parceiros dele, e foi uma experiência incrível aí pra gente. E espero que a gente possa compartilhar muitas ainda aí no futuro. Thiago, pouca gente sabe, né? Você teve que abdicar a mão do seu sonho de ser piloto porque vocês não teriam condições de ter dois pilotos profissionais na família por questões financeiras. Como é que foi para você isso? E como que te dá orgulho de ver todas as conquistas do Fraga? Cara, a gente no começo, com muita dificuldade financeira de manter os dois. Eu já tinha a diferença de idade minha do Felipe é 8 anos. Então eu já tinha em mente que para mim seria muito difícil viver do automobilismo, né? E o Felipe tinha um talento, ele tem um talento natural, desde sempre ele foi muito rápido, e seria injusto da minha parte não fazer o que eu fiz. Eu não acho que eu fiz muita coisa, não me arrependo de nada, faria tudo de novo. E, cara, toda vitória do Felipe, eu me sinto lá, tenho... Pô, o maior orgulho de tudo disso é ver tudo que ele faz e vem fazendo até hoje. Eu sou, ele sabe isso, o meu pai fala que é ele, mas o fã número um dele sou eu, tenho certeza disso. Responde aí, Felipe, é isso mesmo? Então ele é o fã número um, mas e o quanto que ele te ensinou? Ah, eu e meu irmão, desde criancinha, né, desde quando eu comecei, ele sempre me dava muita porrada no kart para me ensinar ali na pista. Primeiro lado agressivo de piloto, e claro, eu sou muito grato a tudo que ele fez por ter, né, deixado de correr, deixado de ter feito muita coisa na adolescência dele para poder meu pai continuar investindo na minha carreira. Então eu acho que é recíproca, né? Tipo, a gente sempre está compartilhando tudo, então a gente sempre está trocando muita ideia, muita experiência, e eu sempre. Tudo que eu vou fazer, eu pergunto para ele e vice-versa. Então, a gente é muito parceiro e é isso aí. Com certeza, ele e meu pai, os dois são muito fanáticos, mas meu irmão tem um lugarzinho especial aí. E para finalizar, então, vamos fazer um desafio. Quem é o melhor no kart e no TV? Topa esse desafio, Thiago? Eu topo o desafio, mas a obrigação é tua, viu, Felipe? Não vem pro meu lado, não, que... Vai comer poeira, na poeira eu garanto, viu? Parte do TV, só que o problema é que a gente é muito competitivo, então vai ser um pouco perigoso, mas a gente vai marcar numa próxima isso aí. Bandeirada para o nosso Momento Velocidade aqui na TV Gazeta, mas os resultados estão lá no f1mania.net. Até a próxima! Momento Velocidade, oferecimento e Carros Club.
Desmobilize sua frota e garanta a rentabilidade da sua revenda. E Mitsubishi Motors, Drive Your Ambition.